Também nosso primeiro-ministro também está seguindo a notícia aqui de cerca e na linha de telefone nós temos o Mr. Mike Eyman, primeiro-ministro de Aruba, que também tem seu comentário relacionado com o temblor aqui que passou rato passado na Haiti. Senhor Eyman, boa noite, bom dia na nossa transmissão. Boa noite, Ivo, bom dia na Turbo Televidente. Se algum visão uma hora passar com o nosso comissário comunicar arriba e situação aqui com a sacudinos naturalmente por sobre conhecendo e situação cava hopi difícil com a isla e o povo de Haiti está passando botar naturalmente teme para consequência não para um país e um povo que já acaba está brincando duro para superar reto não sumamente difícil. Sai também nos palavras de solidariedade e Paco é povo de Haiti, na Aruba, e informaram também que não está em contato com Haiti, me digo isso, contato com a canafia de internet, no momento aqui, pessoa, e contato no telefone com outra traga, mas via de internet, me estou em comunicação com o consul general de Holanda na Haiti, com o senhor Rob Patberg, e tem uma comunicação com o Nema Puntrele, que é a situação está, e eu já lançava um rato sobre a primeira questão personal, arriba me perguntando na jeta, bisami, Mike, just awful, I was on the road and saw two buildings collapse in front of me. I am fine and so is my family. Must be a lot of dead and wounded people. No communication, thanks for your email. Que é uma situação hobby grave, naturalmente é quantidade de vítima não está conhecida ainda, pero nos comunidade seguramente lo mestre queda pendiente para mira que conosco também lo pobaiasi para Haiti de passado nos comunidade adicionada de forma hobby solidário no momento que toda tem a zero nan cu hobby danho na Haiti comunidade urbano adicionada de forma hobby solidário e sem dúvida nos espera cu no momento que vira meu conheci que tem material que mais nos pode ajudar com ele que de parte do governo de Aruba nos vai fazer uma apelação também arriva nos comunidade para junto nos faz uma força para ajudar a comunidade de Haiti com essa situação hobby grave e sério e hobby lamentável aqui de que para todo o país nunca é algo que nos deseja pero seguramente de um isla e um povo que tem tanto problema acaba tem isso menos que logo que mira uma situação assim na sucede com ele nós lo queda pendente de situação e contacto com o consul general está abrir ainda que men sei sem dúvida dona nos informação com nos mister de parte de Aruba também um certo momento está em confusão tem notícia não que lo tem um tsunami watch que lo está vigente para Aruba também, pero tem comunicação com o meteorológico dins na informar-nos que sei não de caso, que naturalmente nada que era monitor a situação, pero não tem um tsunami watch para Aruba, que está mais dirigido arriva isso mais cerca de Haiti, que Cuba e Bahamas e Haiti mesmo, logicamente, e República Dominicana, pero não para Aruba, pero naturalmente não sinto que da siga e desenvolve na Bahia. Se por ter efeito na riba lá, mas por ter ainda meteorológicos de nota espera esse. Primeiro-ministro, para nos recapitular e contato com o primeiro-ministro está outra tem um rato com o representante de Holanda na Haiti, de lo qual que o primeiro-ministro disse na inglês está dando nos uma indicação com a situação, lo mestre está bastante sério, ora que está mencionado em seu e-mail para o primeiro-ministro que ela mira edifício não cai e não sabe quanto está e danho não tem, danho não tanto personal como material, tendendo a palavra não é, está uma indicação que a situação está devastadora e banda. Sei botar sinti também de e resto de e-mail também e tono hobby sacudi e de outro comunicação que nós recebi nos a informação de hospital que também lo a derrubar ou de situação aqui e sei naturalmente sempre vai acompanhar com se um hospital de mais piso vou imaginar o mês situação não hobby trágico que men querer nos turmes
o país e o povo de nossa oração e mira com a seguinte hora de desenvolver e, sem dúvida, amanhã ainda trempam lanta com uma vontade e um coração grande para começar a dar assistência na comunidade de Haiti. Seguro, seguro. Primeiro-Ministro, por último, Tauta tem uma palavra na comunidade de Haiti que está viva aqui na Aruba, com nós, que tem basta haitiano com a residência e a Aruba na casa? Sim, sem dúvida. Nós, pouco dia para compartilhar um momento não, de houve alegria em diferentes igrejas de Haiti, na Aruba, celebrando Páscoa e Ano Novo. E sempre posso sentir durante o momento a afecção grande que a comunidade haitiana tem para o nosso país. E naturalmente a assinança também houve cerca de nosso país e nosso povo e no momento na assinança nos sente houve que não é circunstância não difícil aqui imensa visitar a isla diferentes vezes um vez também eu missionei para ajudar em circunstâncias não difíceis assim e me improvisava com a situação de um país da ONU que não está guarda arriva circunstâncias adicional assim a penoso e pensei também o povo de Haiti por conta com nossa solidariedade se me provisionam alguma palavra na crioula de um idioma bom dia, beninu que está Deus benicionado que está naturalmente nossa solidariedade na comunidade que sem dúvida no momento na aqui está passando momento na de houve angústia. Primeiro-Ministro, mas também para errado para comunicar conosco, assim, para manter uma comunidade haitiana aqui na Aruba tranquila, com o Primeiro-Ministro está em comunicação na Haiti, via internet, naturalmente, e também para a palavra, yeah, no momento não aqui, cada palavra com um dirigente por Duna, um colônia que está vivo em seu país, seguro, está indo, não, tem algo, está guardado assim, para não render não, agora aqui, nós não sabemos o que está passando com o Primeiro-Ministro, mas também para o Monó. Danke Ivo, danke também para a boa atenção e sentido de solidariedade para no momento na cena dedicar o noticiero na circunstância na aqui pessoa. Essa é um reflexo também de forma com nós todos senti no momento na aqui. Hobby danke e na nossa comunidade danke e laga nos junto, amanhã o aco nos lanta para nos mostrar nossa solidariedade. Com Haiti e o povo para assim por um da por sacumang e dona um pouco alívio nessa circunstância que sem dúvida luta uno óbvio doloroso pero junto nos lo posso superar. Mas obrigado aqui para o meu ministro.